Eu sou um verme antes de ser um homem. Eu era uma criatura antes pudesse me levantar. Eu me lembrei antes que eu esqueça. Antes que eu esqueça isso. E aí, gente, voltamos com mais um Detonado Zelda PH com nova abertura. Bom, como você pode ver, Slipknot, Antes que eu esqueça, a tradução da música. Muito boa, uma ótima música. Slipknot é ótima, né? Então voltamos aí com o Detonado. Detonado mais foda. Ah, foda-se, continuamos aí, vai. Bom, eu sou um verme antes de virar um homem. Go! Dá uma música, não? Espero que eu tenha gostado. Bom, já estamos na última parte do tempo da. Do. Egípcia. Vou falar egípcia, né? Porque tá foda aqui, viu? Mas vamos aí. Go! Oh, porra. Aqui é diferente, tem que fazer o mesmo desenho. Não desenho, vou fazer isso aqui, ó. Como está no meu desenho. Deixa eu ver como que é. Tem que fazer o caminho, ó. Beleza. Tá certo. Opa, calma, deixa eu ver. Opa. Esse material é muito louco, é tipo segura, mano. Deixa eu ver, dar uma pausa aqui, deixa eu ver como que é o desenho. O desenho é assim, beleza, gente? Deu um corte aqui, ó. É assim um desenho. E deixar assim para a porta se abrir, beleza? Voltamos. É que eu dei um corte aqui, senão vai ser difícil. Gol! Oh, bisgão! Nyon! Toma, seja esmagado, maldito. Esse também é bom que no Zelda todos você tem tipo uma carteirinha que é. Tipo assim, você pode só usar aqui levar 500 rupees. Esse aí não, deixa você levar quanto você quiser. Por isso que é tão bom esse Zelda. Mas também nesse Zelda a gente nem precisa de dinheiro. A chave. Go. Esse vídeo vai ser curto, mas é isso. Agora são 7 vídeos pra gente dar uma olhada quantos vídeos faltam aqui. 7 vídeos pra gente terminar o detonado. Vai continuando aí, beleza? Opa, tem esse esquema também. Opa, filha. Eu tinha que cair. Oh, meu irmão. Esse barulhinho é o caveira que eu esqueci de matar, mas não é necessário. O caveira que eu esqueci de matar, mas não é necessário. Agora cai de novo, miserável. Link arrombado. Link arrombado. Oh, porra, mano. O Benimbal não é... Ei, burrão. Ai, meu, vamos. Ipa. Opa, pegamos a chave, mestre. Então.
Dá um salve aqui, né? Gol! Mate os bichos. Ô, bisão, toma! Ah, anda rápido, cara! Bimbal não é falta, não! Que porra! Isso! Tô só por aqui, beleza? Ainda não, calma, tem muito tempo. Bem, só vou salvar, vou fazer assim. Esse vídeo vai ser curto, gente, então só foi pra terminar o que tinha que ser feito. Então vou salvar aqui antes, vou acabar o vídeo por aqui antes de enfrentar o mestre. Tô indo nessa, beleza? Não esquece de comentar meus vídeos, avaliar e fazer essas porra toda que todo mundo tá cansado de ouvir. Beleza? Até mais com o detonado mais esperado do YouTube. Depois de 10 milhões de outras, mas afinal, detonado de verdade você só vê no meu canal. Fui!